de Derutismo. Palavra mágica. Palavra-chave, referenciada nos ideais da nossa civilização, que resume as características de um Estado de espírito, que abrange uma família completa de modos de comportamento que classifica todos aqueles, todos. Todos aqueles que não quiseram ou não souberam não é? reagir às adversidades. Sucesso. Su, SU. Palavra igualmente mágica. Mas nos dias que correm, mais frequentemente utilizada. Palavra-chave que pretende resumir numa perspectiva muito específica. Os ideais da nossa civilização, que caracteriza eloquentemente um estado de espírito resultante de uma atitude que tende a generalizar-se, nesta época de competição institucionalizada. Admitamos que a vida se desenvolve sobretudo por aí por um, por um balancear entre derrotas e, e triunfos. Entre os dois está aquilo que consideramos o concebível, é? portanto, o aceitável. E é fora desse intervalo que se estabelece o diferente, como hum, o admirável, o exuberante. Há toda uma etnografia da originalidade alimentando a nossa imaginação, que permite a toda a gente adquirir o conceito de subversão, sobretudo aquilo a que nós chamamos de Será só isso? Aparecerá naturalmente em nós aquela necessidade de nos distinguirmos uns dos outros, acontecendo o, o mesmo com, com os outros animais? Acho que a coisa se deve à invenção da linguagem isto é, ao facto de termos adquirido uma capacidade demasiadamente humana, a de mentir. Aliás, a capacidade de mentir abriu a porta ao desejo de nós sermos mais do que, do que aquilo que somos. Talvez de facto tudo tenha começado com a nossa ânsia de sermos diferentes dos outros. E a seguir deve se ter revelado o desejo de, se possível, sermos melhores do que eles. E nós, grandes patetas, entramos nessa competição sem sabermos o que é que andamos para aqui a fazer. Reagindo como dando coices à boa maneira dos burros para afastarmos o incómodo das moscas, Esbracejando como os símios para não perdermos o equilíbrio. Rosnando como os cães para amedrontarmos quem compete conosco. Nada disso, nada disso! esfalfamos alguns até à morte, para parecermos melhores do que os outros. Descobrimos, depois, já tarde, não é? Que falhámos completamente na nossa carreira. Dormimos mal, não nos sentimos bem, acordados. E grande parte de nós tem de se drogar para não se ir abaixo no desempenho cotidiano. Comemos mal? Por desleixo ou por presunção, uh, defecamos mal? Não estaremos nós a tentar transformar-nos numa versão perfeita de nós mesmos? É isso? A verdade é que, com tudo isto, estamos a permitir que aconteçam coisas feias e terríveis. Permitimos que se prolonguem indefinidamente contradições e paradoxos que punem principalmente os inocentes. Sabemos isso bem demais. Aliás, estamos fartos de saber que assim é. E depois falamos da natureza para restituirmos um sentido à vida. <laughs> Ouçam lá, e se a vida não tiver sentido nenhum? É que esse Deus desconhecido, a que chamamos de natureza e que comanda tudo o que existe no cosmos, está também agora morto, ainda não perceberam isso? Acabamos de matá-lo, reduzindo a escombros a sua suposta obra. Estragámos tudo e agora estamos a ser confrontados com isso. É que este não é o tempo de sonhar. É que este não é o tempo de sonhar. Este não é o tempo de sonhar. Este é um tempo em que as causas de todas as transgressões já foram devidamente classificadas e diagnosticadas. Tempo onde o mal se apresenta sem variações, simplificado. Assim como o bem, colocando-nos à mercê de todas as mentiras e de toda a propaganda. Este é um tempo estranho. Que faz do presente uma sonante gargalhada do passado e, por extensão, transforma o futuro numa paródia dos sonhos do presente. Um tempo onde os sonhos se obtêm como peças de roupa de um pronto-a-vestir, isto é, confeccionadas de acordo com as proporções médias do, do cliente. São sonhos que a vida se encarregou de desfazer, substituídos por outros sonhos que são a própria vida mascarada. Sonhos medrosos, alegres, inocentes, pueris temporâneos. Sonhos de sonhos. Sonhos de sonhos de sonhos. Sonhos que já não são sonhos, mas apenas lixo colorido. Este não é o tempo de sonhar. Este é o tempo de sonhar com outro tempo.